jantar no aeroporto da Ilha do Pico. Para vossa segurança, permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até que o sinal luminoso seja desligado e o avião esteja completamente parado. Como medida de prevenção Covid-19, o desembarque será efetuado por filas. Permaneçam sentados até que os passageiros da fila à vossa frente ou atrás estejam a desembarcar. Para evitar a queda de objetos soltos, recomendamos precaução na abertura dos compartimentos de bagagem superiores e verifiquem que levam toda a vossa bagagem de mão e objetos pessoais. O comandante Luís Aguiar e a sua tripulação, em nome da SAT Air Açores, despedem-se desejando a todos uma boa tarde. Obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at Pico Island Airport. For your safety, remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is switched off and the aircraft is completely stopped. As a COVID-19 preventive measure, disembark will be carried out row by row. Remain seated until the passengers in front or behind you start disembarking. Make sure you take all your hand luggage and personal belongings. To avoid loose objects from falling, please be cautious when opening the overhead bins. Captain Vijayagar and his crew, say goodbye, wishing you a good afternoon. Thank you. Abre portas.